Olá, está começando a segunda edição do Drops News dessa quarta-feira. Dando continuidade às nossas notícias, a KN retirou a ligação clandestina que roubava 20 mil litros por hora. A ligação foi retirada no dia 15 de julho e estava na doutora Jerônimo Rosado, que atende Serra do Mel, parte da zona urbana de Mossoró e comunidades rurais mossoroenses. E no avanço do período eleitoral, o Partido Solidariedade anunciou apoio a Paulinho Freire. As expectativas para o partido anunciar o comunicado já existiam, e o apoio ao candidato foi consenso entre os deputados e a maioria dos dirigentes partidários. Encerrando, o Ministério Público Federal entrou com ação pedindo a suspensão dos licenciamentos da engorda. A ação tem caráter emergencial e tem o intuito de suspender qualquer intervenção na área e em torno da praia. Pondo em risco as obras da engorda, o MPF quer que o IDEMA obedeça os protocolos de consulta elaborados pelas próprias comunidades tradicionais, cobrando ainda que a instituição deve consultar o público impactado e apresentar o resultado dos estudos ambientais que o tenham contemplado. Para continuar informado, fique ligado nas nossas redes. Até a próxima!